Exatamente o que, quer fazer? Não, José. É uma história assim. Não, decorado não. Complicada, né? É uma história um pouco complicada. É um filme que já vem sendo feito já há quase um ano. É, desde o março de 83. 84. 84. Na realidade, começou com o Santos do Sul em novembro de 83. Ah, é. Pinhão no Bico da Gralha Azul vira Araucária. Documentário sobre o filme Projeto Brasil. Por que desse título? Qual deles? Projeto Brasil. Ah, deixa eu explicar o título. Os dois. Foi o Pai de Santo. É, o Pai de Santo. O Pai de Santo é o seguinte. Justamente. Nós estávamos no processo de criação. Aí, o filme era Terra do Cardeal do Sol, tá? Aí, o Johnny entrou em contato. Girado pro microfone, bom. Tá bom. O Johnny entrou em contato com o Pai de Santo, tá? E esse Pai de Santo falou que... Existe. E ele falou de uma força maior. Uma quantidade, é. Né, espírita. Tava tipo um congresso. Estava trabalhando, né, pro... Tá, ele estava trabalhando numa assembleia. Esse trabalho se chamava Projeto Brasil. Que são vários que se destinam a um Brasil maior, enfim. Melhorar, uma melhoria para o Brasil. É, os trabalhos, poucos eles vão conseguindo, né? É um objetivo melhorar. Final. Objetivo final. Aí nós tínhamos lá, esperando o resultado dessa cidade. Aí entra a tal da... O Paulo não sabia. Isso era eu contei pro Paulo. Aí entra a força mística do chumbo. Ah, a minha famosa força mística. Ah, que é? A força mística? Quer dizer, eram três histórias. Como é que surgiu essas três histórias? Não, não tem nada a ver com a força mística. Não tem nada a ver. As forças místicas. A gente não, por ver. Nós tinha renunciado da CIPAR e estava todo mundo no olho da rua sem saber o que fazer. Com três roteiros rejeitados pelo concurso de roteiros promovido pela Fundação Cultural de Curitiba e a CIPAR, que foi a maior roubalheira. Quem ganhou? Verdade. Que virou um concurso de currículo, né? E como nós não tinha. Não tinha currículo, dançamos. Fodeu. Então é o seguinte, o Werner estava começando a levar uma curta, tá? Eu tinha o roteiro de um outro curta e o Johnny de outro curta. Aí nós estávamos conversando ainda, aí o Johnny teve a ideia de fazer, de editar. Três curtas. Não, pera lá, o meu ia ser um médico, né? Ah, não, tudo bem, a batalha. Mais ou menos. Voltando. É, tá gravando. É que tinha vindo o Zé, que é o músico do filme do Curta do Paulo. É o Curta que já passou, Domingo no Parque. Domingo no Parque, isso. Esse aqui você vê agora. Voltando, então eu assisti uma coisa que eu sou muito bonita. Thank you.
partir daí o Paulo começou a trabalhar junto no filme. E o que o Paulo sentiu quando entrou no filme, antes de saber de toda essa história, antes de supor sequer que ia virar diretor do filme? É, foi o primeiro contato assim, que tive com o cinema, né? Primeira chance, um trabalho real de ator em cinema. A gente vem saindo de um curso de teatro e tinha uma formação, não sei se é certa, boa ou má, mas eu tive uma formação. E agora me deparei então com uma outra perspectiva, que era cinema, é uma outra linguagem, uma outra interpretação, é uma coisa bem diferente, então, que me exigiu muito. E eu fiquei muito contente de saber que aqui no Paraná já tem pessoas que estão procurando fazer uma... O Sansão foi um apelido dado por mim, tá? Que ele, a gente foi lá fazer uma cena lá no lixo e ele disse, ah, vamos fazer um filme, eu quero fazer o Sansão, aquela coisa. Né? Daí eu disse, tá bom, Sansão, tu vai ser o Sansão agora. Daí pegou esse nome, pra nós te conta com aquele cara que vocês estão vendo ali, Sansão. Não, aquele ali é o Vera. Nós estávamos arrumando grana. A outra é aí, mas o outro está cantando. Nós estávamos arrumando grana para continuar um filme, através de projeção de filme. Tá? E as forças ocultas, tá? as forças ocultas que já derrubou o presidente, já derrubou o ministro, também queria derrubar o Projeto Brasil. Acontece um monte de forças ocultas. É, dentro do cinema. Do cinema, paranaense. Vejam bem, forças ocultas. Certo. E a arte é medíocre. Bom, a arte no Paraná é um troço muito medíocre. Por quê? Se a arte paranaense fosse alguma coisa, fosse flor que se cheire, né? Ela teria sofrido a repressão durante os anos 70. Só que ninguém se sentiu e ninguém sofreu repressão durante os anos 70 aqui no Paraná, no meio artístico. Por quê? Porque a arte é medíocre. Tá? E qual é o papel do artista, segundo a visão dos autores do Projeto Brasil? É ser um operário da arte. Claro, sim, né? E o que um ator tem para dizer disso? Paulo Freire, vai. É uma coisa que eu acho muito importante isso, né? A gente deve ter uma posição. A gravação, que deu um negócio lá. Devido a problemas técnicos, retornamos ao lar. Não falecei. Mais do que vocês. Pois, o Paulo estava falando. Quanto à pergunta que vocês me deram, realmente, sim, eu acho que o ator tem uma função social muito importante. Função social muito importante, assim, porque o ator é um agente transformador, né? Do quê? Da sociedade em que ele vive, na qual ele está cercado. E eu acho que não, os atores, às vezes, muitos atores levam as coisas um pouco mais na alto, brincadeira, Paulo, o teatro. E esse estrelismo, Paulo? O estrelismo é uma coisa que pega fácil as pessoas. E atrapalha. E atrapalha muito. É duro. Qualquer trabalho sério. Você conviver com isso, né? Qualquer trabalho que seja. Tanto em teatro, no cinema, música, qualquer área artística, isso é duro de aguentar. Agora eu queria saber uma coisa. Como é que foi assim o processo? O que vocês sentiram nesse processo todo, nessa loucura toda que foi esse processo do Projeto Brasil? Qual aprendizado? Aqui, bom, nós não temos escola de cinema. É. Não tem escola nenhuma de cinema. Então, você tem que começar fazendo. E a melhor escola é o Super 8. E o Super 8 morreu. Morreu porque ninguém mais fabrica. E esse filme que vocês estão vendo aí na tela é Super 8. E o nosso querido governo brasileiro, que realmente é uma... Deixa pra lá. Resolveu que o VT devia substituir o Super 8, na marra. Então, como há um grande interesse multinacional de aplicação de verbas em cima da indústria de VT, o Super 8, que é muito mais barato e é a melhor escola de cinema, foi fadado a morrer. E o governo decretou a morte. E esses dias o fechamento da 3M em São Paulo. O Projeto Brasil é uma continuidade do nosso aprendizado em Super 8. Você aprendeu muito relacionamento com pessoas, né? Direção, produção, principalmente, produção, que houve muitas falhas, o filme foi assim terrível, bastante falhas mesmo. Certo. Mas isso tudo causou um amadurecimento.
Projeto Brasil. Projeto Brasil. Mas que tem uma folha de serviços muito boa. Boa. Que saiu do Instituto Nacional de Cinema com Humberto Mauro e acabou na boca do lixo. E na boca do povo aqui, no Projeto Brasil. Ah, nós jovens. É. Mas, inicialmente... Ele não era muito enviado no Cinema Paranaense. Ele é uma catástrofe. Nelson Rodrigues está presente no Cinema Paranaense. Escambou. Não existe seriedade no Cinema Paranaense. Nem como arte, nem como indústria, como nada. É um fracasso geral. É, e isso eu acho que se reflete nas outras artes. Não é só no cinema, não. Certo. Teatro, nós estamos aí acompanhando e não é nem um pouco melhor. Certo. Inicialmente eram três histórias do Teatro Brasil. Teatro Goiânia colabora com a ditadura cultural. Vamos botar uma nova palavra aí. Não, não. É, a gente. Como é que é? A gente tinha ressuscitado picareta cultural, tá. Que deu dor de orelha até em diretor de fundação. Mas... É. Inicialmente, fala então, senhor, eram três histórias. O porquê foi mudado? Porque não é um. São três histórias dentro de um filme. Por quê? O que levou a isso? Através do processo. Houve problemas com a linguagem. Linguagem. E a gente. É que cinema é uma coisa que muda com o tempo. Porque cinema é muito demorado. Então a gente, nesse compasso de espera, lê, estuda, aprende, discute e reformula ideias. É. E quando o filme volta, a gente já está pensando outra coisa. É. E tentamos salvar com uma quarta sequência que tenta recuperar, na realidade, parte daquilo que o filme queria transmitir, só que com uma visão um pouquinho mais atualizada de nós mesmos. A música é do Robson, a música está muito boa. O Robson está batalhando a produção musical e no Projeto Brasil, no filme Projeto Brasil, que a música, essa que está sendo apresentada em módulos, é boa e tenta refletir a nossa alienação cultural, na realidade. Porque ela não é samba, não é coisa nenhuma. Por quê? Porque nós não temos música de espécie alguma. Nossa música é internacional, universal. Então, como traduzir isso numa linguagem local, regional? É muito difícil. Só a partir de um trabalho individual, que é o caso do Robson, dentro do Projeto Brasil e outros filmes que ele fez e vai continuar fazendo com a gente. E por que a escolha de uma cineasta, uma mulher? Não, pera lá. Isso aí foi... Nós escolhemos um diretor para essa cena do filme. Mas como já estava muito batido, eu disse, por que não, a gente não pega uma jovem, uma mulher, né? Nesse documentário, isso aqui é só uma... É pessoal. É claro. Ninguém está com... na capacidade profissional de ninguém. A Vera Fischer era para estrelar o filme, tá? Mas aí houve problema técnico, a gente foi lá... É, e daí acabou sendo a Raquel mesmo. É, a Raquel. Raquel, isso. Que está no Bate os Filhos para Jacobina. É Garota Propaganda. Tem um outro nome. Propaganda. É, Garota Propaganda. Uma coisa... Ela vai ficar puta da cara. Desculpe. Uma coisa, o que eu sinto é que o filme ele começou errado. Rápido, Paulo. Ele começou errado. Não, ainda tem bastante. Ó, público, tá acabando o filme. Aguentem um pouquinho mais. O que eu sinto é que a grande falha do Projeto Brasil foi ele ter começado sem produção. E terminado sem produção. A produção foi se buscar no final do filme. Isso é impossível. Estou vendo até o filme nunca cabe. O documentário... É porque o Super 8 saiu do mercado. Não tem lâmpada para editor, não tem sonorização em Curitiba. Há uns 4 anos atrás se revelava filme em Curitiba. Agora não tem nem lâmpada Durex, não tem nada para o Super 8. Agora, para VT, que é para filhinho de papai, tá? Burguês metido a besta, brincar de... Para filmar o seu isso tem. Então por isso que aí vocês estão vendo a última cena do Projeto Brasil. Antonina. A moça e a maravilhosa banda antoninense. Filarmônica de Antonina. O câmera Fantin, esse aí que vocês estão vendo. Eu
gostaria de reproduzir aqui vai uma... Vai ficar bom, filme, né? É, vai ficar bom. Paulo, você tem mais alguma coisa para dizer? Eu queria dizer uma coisa rápida. Rapidinho. Reproduzir umas palavras de um cineasta norte-americano, Samuel Fuller. Não. Ó, com perdão da má palavra, Paulo. É, o que eu quero repetir a frase, que é uma frase para mim de estudo sobre o cinema. Samuel Fuller. Cinema é um campo de batalha. Amor, ódio. É um campo de batalha. Vida. Imperialista. Vida, morte. Isso que é um campo de batalha. Entra o cinema e sai. Frase de Orlando C. Orlando do C das Quantas. É, a técnica Glauber esconde Rocha o lixo. Glauber Rocha falou: os caminhos do cinema são todos os caminhos. Mas do cinema brasileiro, não o cinema importado. Nós temos um cinema nacional, brasileiro. É, olha lá a filarmônica. Ó. Termina a frase, Paulo. Dá uma chance. É, dama uma chance. É democrata. Não. Emudeceu o nosso ator. É. E diretor. Vai, a liberdade existe dentro do grupo, mas é imaginário. Porque isso é mentira. Porque esse grupo é brasileiro, bicho. A democracia é relativa. É. E é democracia é papo curado. É papo curado. E já acabou o filme também. Tem mais essa.